A realidade virtual está proporcionando experiências únicas a idosos em São Paulo. Alguns estudos já indicam que a tecnologia pode ajudar na redução da ansiedade e da depressão em idosos que vivem em abrigos. Dona Lina representa muitas pessoas que têm vontade de viajar, mas não têm condições. A senhora gostaria de visitar a Espanha? Lógico que eu gostaria, mas que jeito? E se tivesse um jeitinho com a ajuda da tecnologia, hein? O que é isso? Vou mostrar para a senhora agora. Estes óculos são a ajuda que a Dona Lina precisava para conhecer a Espanha. A distância de mais de 7 mil quilômetros ficou menor, graças à realidade virtual. Barcelona. Cheio de pombinha. Toda essa experiência única foi proporcionada pelo projeto Alegria Virtual. A iniciativa abrange também crianças com câncer, há mais de um ano. O nosso intuito é transformar esse espaço em um ambiente mais lúdico, divertido e acolhedor. E assim, oferecer uma melhor qualidade de vida para elas. A tecnologia já é uma ferramenta imersiva lá no exterior, ajudando a melhorar a qualidade de vida das pessoas. Alguns estudos já indicam que ela pode reduzir a ansiedade e até a dor. No caso dos idosos, pode ajudá-los a sair do isolamento e até da depressão. Elas vão lembrar disso, vai comentar, vai fazer um comentário talvez com a outra. É que nem, eu quero ver a Itália, né? Eu quero ver Portugal, eu quero não sei o quê, entendeu? Eu acho que vai ser muito gratificante para elas. A Dona Maria ficou bem animada para, quem sabe, conhecer a Itália de perto. Há um prédio lindíssimo em Lisboa aqui na minha frente. Nossa Senhora, arcos. Muito lindo. Não esperava passar por isso hoje. Olha o mar! Com tanta admiração, não resta outra coisa a fazer. Só pegar o avião agora e partiu. Só. 10 horas, São Paulo, Lisboa. Depois, uns 20 minutos, Ilha da Madeira. É só ser feliz. Ah, só.